voltinha. Chega ao fim do dia agora aqui. Esta manhãzita de ski. Espetacular, ó. E tirar aqui as minhas galochas da neve. Aqui tudo cheio de neve. Tirar aqui a neve das galochas. E uma coisa que eu vos recomendo sempre é vocês controlarem todo o tipo de material que implica a vossa segurança. Eu agora estava a desmontar aqui os skis, estava a limpá-los antes de os arrumar no carro e reparem nisto. Aqui as fixações, bom, estes skis já deram uns bons tralhos, mas como podem ver aqui, esta fixação está partida, ou seja, se calhar vou ter que trocar esta fixação daqui da parte de trás, não sei se tenho que trocar também a da frente. E azar do caraças, esta aqui também está aqui instalada, por isso eu não sei se isto coloca em risco ou não. Eu vou levar os skis a uma loja para que o serviço seja feito por alguém especializado. Epá, tenho ali o casaco, esqueci-me de fechar a porta, mas porque não vale a pena estar eu aqui a meter em aventuras tipo Supercola 3 e o caraças e depois chegar às pistas e ficar sem um ski e ainda partir uma perna. No entanto, eu já dei uns valentes tralhos com estes skis para aprender a skiar, não tive profs de skis nem nada. Dei uns valentes tralhos, tentei fazer saltos e tudo, e posso-vos dizer que estes skis já passaram 30 por uma linha, já sofreram bastante. Aos saltos que eu já dei, aos trambolhões que eu já dei, às pedras que eles já passaram, posso-vos dizer que eles ainda estão em muito bom estado. Se calhar ainda vou skiar mais uma ou duas vezes com eles, ou então vou ver se consigo mesmo arranjar um serviço rápido para eles, porque pá, agora fiquei mesmo na dúvida se aquilo não colocará a minha segurança em perigo. Quer dizer, eu coloco a segurança de todos os outros skiadores ali nas pistas, mas a minha segurança não sei se não fica mesmo em causa devido àquelas fixações. E olha, se tiver que trocar as fixações já vão para 100 e tal paus. Bem, maltinha, se vocês gostaram deste tipo de conteúdo, digam aí nos comentários e digam o que é que vocês gostavam de ver mais. Gostavam de saber mais sobre as roupas, sobre o equipamento, o que é que faz falta, sobre as telecabines, como cá chegar, que pista de ski é esta, etc. Deixem aí nos comentários e depois eu vou fazer, farei um novo vídeo a explicar tudo isso. E como sabem, deixar aí o mega big like e se ainda não são inscritos, subscrever. Bora lá chegar aí aos 5 mil subscritores este ano. Conteúdo de carros, motas, daily vlog, aqui o ski, etc. Por isso, bora lá ajudar aqui o canal a subir. E mais um daily vlog, curtinho. O que é que vem a seguir? Olha, não sei. Mas já fizemos aqui 3 ou 4 vídeos. Vejam os vídeos anteriores, porque se estão a chegar a este, esqueçam, não vão perceber nada. Vejam os vídeos anteriores e perceberam o porquê. Vejam só estas paisagens. Isto aqui é um lago, ó, está todo congelado. Vocês conseguem andar ali em cima dele? Aquilo é só gelo. Outra coisa que eu gostava de vos pedir era, se vocês tiverem questões, deixem aqui nos comentários nos vídeos, que é para eu saber e poder responder diretamente a essas questões diretamente nos vídeos, ou então fazer um vídeo resposta a essas questões. Se quiserem falar sobre alguma coisa relacionada com outro tipo de coisas ou projetos, etc., enviem-me pela página do Instagram, que é muito mais fácil eu poder separar as ideias e o conteúdo e organizar tudo muito mais facilmente. Quem me segue há mais tempo já sabe como é que é. Pá, vocês, se calhar são novos aí no canal, é não se esquecerem de deixar já o like e também, se tiverem questões, é deixar aí nos comentários dos vídeos. Bem, o vídeo de hoje fica por aqui. Um abração para vocês todos. Fiquem atentos ao resto dos vídeos que estão para sair. Oh, então, azeiteiro. Fiquem atentos aí ao resto dos vídeos que estão para sair. E um grande abraço a vocês todos. Fui!